Galera do céu, tão querido. Eu tava aqui passeando, né? Dia 3 ainda, não tô nenhuma cama. Dia 3 realmente. E eu achei um baú vermelho, mas tava de noite. Fui voltar hoje, pela manhã. E o que eu achei no baú vermelho? Gente, com isso aqui matou um lobo vermelho, gente. É sério, isso aqui recarrega? Oxi, tava com 40, eu gastei amanhã um lobo. Gente, só fui testar em um lobo, isso daqui eu já vi que dá pra matar os polacos aqui em primeiro, ó. Só pra testar. Quantos que tem um lobo, ó. Isso aqui é muito forte, galera. E assim, eu tô assim, super feliz. E eu quero só que esse comerciante chegue para que eu possa trocar. Gente, eu tô muito feliz. Porque isso aqui é muito forte. Eu quero testar em um lobo alfa. Só que tá escuro e o cervo, eu tenho medo dele me pegar, né? Não, mas ele não vai estar correndo rápido. Mas eu tenho medo. Não vou gastar quanto é que tá agora. Ó, gente, que medo. Dá um medo de gastar. Porque com o revólver que a gente pode usar munição no meio do nada. Foi bem por aqui, coxinha. Ô, gente, agora você tá acostumado com o baú vermelho. Agora eu só quero baú vermelho. Bora jogo. Pode me dar baú vermelho, que agora eu tô em outro nível. Gente, eu tô acreditando que isso aqui é muito bom. Bora aqui ver se a gente achou o baú vermelho. Só porque eu tô gravando, parei de achar o baú bom. Também só achei uma vez, né? Muito mal acostumadinha. Esse ataque, tô nem aí. Não vou gastar minha escopata. Dicção perfeita. Meu Deus. Bora ele pegar um gás de gasolina, porque assim, minha fogueira está a 1000. Ridículo, galera. É sério. Sério. Meu Deus. É sério, uma dicção tá ridícula. E eu cuidando da fogueira, tô ridículo também. Quando aparecer que a fogueira está quase pra apagar, é porque vai apagar em 2 segundos, galera. Porque a minha tá no nível, assim, 3 ou é 4, gente. Não é nem nível 6 ainda, gente. No dia 3 já acho um baú vermelho. Ainda não entrei naquela casa. E vou chegar lá jogando tudo, porque hoje vai ter ataque. E achei um revólverzinho pra gastar com aqueles bichos nojentos. E achei outra casa na árvore. Nem vem, lobo chato. Um lobo alfa. Relading. Ó, você dois, ó. Gente, só com 2. Você nem vergonha na cara. Não dropa uma pele. Quando foi lobo normal, dropou de primeira. Gente, tô achando muito essas casas na árvore, galera. Agora aqui. Mais munição de revólver. E agora a gente bora lá ver o que a gente vai achar nesse baú. Machado bom, perfeito. Estava querendo mesmo machado bom. A gente não cai com lobo, graças a Deus. Pra onde que eu ia mesmo, quando eu tô me lembrando? É ali, ó, tá preto, porque... eu já abri ali aquele baú dali, já. Já, galera. Só vou pra essa casa aqui. E daqui, ó. Que tem várias estruturas com baú. É melhor não deixar pra depois quando tem. Quando você tá sem espaço, nem adianta. Assim, você tá lá no dia 3, tá... não, galera. Calma que eu vou abrir o baú daqui. Tô nem aí não, por ser, pode ser o que for. Pega o dinheiro. Pegar aqui. Eu estou ficando com fome, só porque eu comecei a gravar. Nossa, que sorte. Gente, que susto. Não me mata, por favorzinho. Eu cantando, por favor, pro lobo não matar. Como eu já tenho pele de lobo. Gente. Bifezinho é bom, ó. Poderia assar, era pra assar, não era pra eu comer. Gente, tô perdendo meu tempo, eu vou morrer. Não seja negativo, que eu acho que eu tô no fim do mapa, se não me engano. Engano. Nem vem, sapo nojento, nem vem. O bicho tá atrás de mim, menos mal, não. Já estamos esperando, né? Calma, galera.
Eu não tenho bandagem. Nossa, gente, vou ter que ficar rodando aqui mesmo. Vai ser como uma espetacular. Calma. Só eu começar a gravar. Você com o revólver, então. Só quero que você morra logo. Ah, não. Ô, louco. Eu achava que o servo ainda... Já tá difícil. Minha vida já tá... Ui. É brincadeira. Quer ficar se estressando comigo? Pode não. Polegagem. Pronto, já gastei. Ah, não. Achava que era um negócio que eu tava gastando. Não, é. Começa aqui? Pode. Vai. Oh, meu Deus, vou morrer. Ah, não vou mais gastar contigo, não. Ô, louco. Fez eu dar um pulo. O bicho não morre. Bora lá. Aqui temos bastante, né? Achamos bastante coisa. Até acho que eu vou upar minha fogueira, galera. É, realmente vou upar. Bora lá. Pegar primeiro o carvão, depois... Bifezinho. Inclusive, estou morrendo de fome já. Começou a chover. Não foi... Não é trovões. Você está com fome bem na hora. Calma aí. Isso aqui tudo é pra upar minha fogueira. Oh, gente, mentira que... Não, gente, calma aí. Que eu vou fazer o pá querendo ou não. Já tá muito perto de upar. Ok, moço. Vai um pouco mais pra frente, preguiçoso, vai nojento. Muito não te revolve, não, jeito. Não tem nada aí que não é grátis. Lança. Lança é mais fácil de achar. Mas vai, lança, vai. Eu já peguei munição de revólver. Agora aqui, joga lá. E de revólver eu tenho quanto? 30. Bora aqui cortar madeira e já vamos evoluir. Ah, não, gente. Mas fui burro. Aqui tem um monte de madeira, galera. Era pra estar bugado, né? Tem um monte de madeira aqui, uma em cima da outra que eu plantei. Deixa eu jogar aqui, né? Gente, se eu gastasse, eu já ia quebrando, chovendo. Ela. Fico com ódio quando como é que o meu celular tá bugado. Eu faço e fica assim tudo bagunçado, sai assim. Eu nem clico ainda e já vai. Pum. Fico com muito ódio. Sempre. Gente, o medo quando eu deixo assim e 10 aqui. Calma, parou de chover? Parou. Oxe, porque parece que tem só uma. Não tá quebrando todos ao mesmo tempo? Oxe, tá quebrando só uma por vez. Que injusto. Por que não tá quebrando logo tudo? Acho que já vai dar pra upar. Fogueira que tá faltando muito pouco, galera. Além do jogo me odeia desse jeito. E vou plantar uma em cima da outra de novo. E já dá pra salvar a criança, né? Fui burra. Bora lá. Essa fogueira tem que upar querendo ou não. Não tô crendo nisso de novo, não. De novo. Que ódio. Ali tem um carvãozinho e não tem. Por aqui por perto, galera. Olha, aquela casinha ali é boazinha de achar. Gosto de achar ela. Ah, não. Nem vem, coruja velha nojento. Calma. Calma. Subiu. Estou ficando com fome. Melhor não inventar nada. Você está com fome, não disse? Moçazinha ali não morre, Elise. Que agora que você toma tilápia, esse negócio bom aí, Elise, pelo amor de Deus, me faz a proeza de morrer, Elisa. O que quer dizer que eu tenho? E descobri para que serve a gema da floresta. Que tem algumas coisas aqui que vai ter que precisar dela, gente. Nossa, 20 sucata, 30 madeira, um roubo. De croc. Eu já posso evoluir. Falta só 5 madeira. 5 madeira é o que? Pra mim, nada.
E tilápia, tilápia, tilápia. Bom machado. Gente, tô muito feliz. Tomara que eu ache mais baú vermelho e sobreviver até o dia 100. Outro pé de coelho. Precisa mais pé de coelho pra quê? Já comi? Não sei, mas acho que sim. Gente, sempre que você for matar coelho, tem preguiça assim de ficar. Ai, tenho preguiça de ficar. Ai, Elisa, eu tenho preguiça de ficar pegando carne. É o seguinte, você sempre mata o coelho, come um morcel e daí você vai lá e procura outros, né? Só pra acalmar, não ficar morrendo e pega outros. Sempre deixa um morcel já quente bem aqui no canto para você só estar assim, ai, tô chegando. Vou comer rápido, não vou comer agora, vou deixar aqui. Mama, você tem tempo agora? Tenho não, mentira, tenho sim. E deixa, ah não, gente, eu vou pra fogueira logo. Vou indo achar carvão. E duvido que é só pausar que eu acho mais baú vermelho, que eu quero achar baú vermelho. Agora eu tô de outro nível. Gente, isso aqui não foi eu que fiz, não. As árvores juntas eu faço perto da minha fogueira. Ou não faz te dar um tiro de tilápia, não. Nojento. Gente, que da hora. Oxi. Gente, quando as árvores estão juntas, elas não querem quebrar junta? Que ódio. Eu fico morta de ódio. Gente, que da hora isso aqui foi muito massa. Bora lá que nós vamos pra fogueira rapidinho. Aqui, gente, não tá junto o suficiente. Que ódio. E já fiquei com o inventário cheio já por essa besteira. Ali, madeira pronta e tem os bagulho do cultista. Eles não vieram me atusigar? Deve bem aí atusigar. Gente, esse lugarzinho ali é bom de achar. Esse lugar aí foi quando eu iniciei a jogar, chamou o primeiro baú vermelho. Gente, é mesmo melhor deixar essa madeira aqui. Como eu vou voltar aqui, ó. Deixa essa madeira aqui. Pega os carvãozinhos. Não é baú vermelho. Como aqui tem bastante carvão, ó, que eu sei. De já eu volto pra cá. Só que daí melhor pra minha fogueira logo. Cadê? Bora aqui, bora. Nem vem, lobo nojento. Bora. Falta muito pouco. Acho que eu joguei a muda. Bora voltar. Gente, bugou lá dentro o morcel. Bugou lá dentro o morcel. Loja. Outro morcel tá ali. Deixa aqui a sobra da sobra. O morcel. 25 segundos. Ah, gente, só pra pegar os carvãozinhos ali pra um baúzinho. Não mata ninguém. 18. Ah, está se aproximando. Só quem se arrisca merece viver o extraordinário. Gente, tô caçando a tentação. E anoiteceu. Bora. Rapidex, abrir. E já vem. A coruja assusta o bicho. Lança. Deve ter munição. O Bineiro quer fazer gracinha, ó. Nojenta desse. E bora correr que agora vai ser o sei. É brincadeira, nenê. Brincadeira. Sabe nem brincar uma neném dessa, feia dessa. Bora aqui, que eu tenho tanto? E tem uma carnezinha, né? Bora plantar essas coisas que eu tenho bastante negócio pra plantar. Aqui. Comi. O que eu tenho tanto aqui? Carvão, é mesmo. Bora plantar hoje logo. 42, tá na metade, então não preciso me preocupar. Nossa, por que meu braço fica assim, quadrado quando a gente tá de como de primeira pessoa, sendo que eu não sou quadrada?
Ó, não faço muito perto da fogueira. Plantar, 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 plantar. Agora tá um em cima do outro. Me esperem, galera. Me esperem pra você ver tanto, tanto, tanto de madeira que isso aqui vai dar. Daí eu vou cortar no dia de chuva. Por quê? Porque eu sou uma gênia. E tem mais uma planta em loja. Planta aqui em cima. Plantar. Pronto. E bora explorar. Qual direção ainda não fui? Nossa, gente, não fui pra essa direção quase. Ó, daqui pra onde eu tô, eu ainda não explorei nada. Comparado o mapa enorme que eu tenho. Gente, eu achei outro, não é o mesmo. Achei de novo esse lugar cheio de carvão. Essa mina abandonada. Gente, eu sinto que alguém ainda vai descobrir algum segredo. Você já olhou pra isso aqui e pensou, será que isso aqui alguém vai fazer ensinar algum bug? Vai ter uma atualização disso daqui, ó. Vai ter, galera. Espero, que eu tenho certeza. Não sou do novo jogo nem nada. Estou achando que eu acho que vai ter uma atualização com essa parte aqui, tá, gente? É da caverna abandonada. Chama aqui, né? De caverna. Um diamante apenas. Nossa, obrigada, jogo. Peguei o carvão lá de trás? Peguei. Eu tô cheia dos carvão. Bora lá mais pra cá, que aqui parece que eu já vi alguma coisa. Não, achei só o lobo alfa mesmo. Gente, ali, ó. Um desses celeiros aqui é baú vermelho. Compensa me arriscar? Não, baú normal. Tá cheio de lobo alfa. Mas eu vou dar um dib nesses lobos. Caso aqui esteja também cheio de lobo, vou vir por aqui pra ir pra lá. Gente, o jogo não quer me dar. Gente, parquinho. Eu gosto de achar o parquinho. Bora aqui, né? Pegar os itemzinhos. Só quem se arrisca. Uma bandagemzinha, né? Pra caso eu morra. Nossa, eu morri, não tem como voltar, né? Ah, não. Tô com fome. O lobo alfa atrás de mim. Ah, não. Sai, maluco. Doido desse. Gente, por isso, quando a gente tá longe da fogueira, tá com fome, eu não acho um negocinho desse aqui que eu acabei de achar. Agora achei, né? Uva. Ah, não. Nem vem. Oh, meu Deus. Lobo chato. Vou morrer. Eu tenho bandagem, cura-se. Ah, não. Não, para. Meu Deus. O Marcel de sobra. Cadê o... Meu Deus, para, celular doido. Tô na fogueira, calma, ele já tá tudo bem. No dia 71, o Marcel de sobra. Se eu ainda estivesse procurando o Marcel, eu ainda ia estar morrendo de fome. Pronto, agora já dá tempo de procurar o Marcel com calma. Ela nem acha carvão, graças a Deus. Fazer uma mini basezinha, né? Já pra ficar protegidinha. Ou não usei a minha arma, eu poderia usar. Gente, eu tô quase pra evoluir. Eu nunca evoluí pro nível 6, acredita? Eu sou uma noob. O que eu quero fazer mesmo? O que eu posso fazer? Fazer isso aqui para eu ter, né? De sobra aqui. Pronto, tá bem pertinho assim de evoluir. E eu vou tirar print dessa jogada, porque tá muito boa. Print. Ah, o coelho já tá aqui, ó, querendo ser almoço. Oi, almoço, tudo bem, almoço? Oi, almoço, você também é almoço. Fico com ódio como é que às vezes estou perto da fogueira e como a carne crua. Checa. Loucuras minhas. Gente, acho que vou ter que parar o vídeo por aqui. Então, galera,
ficar por isso mesmo. Eu achei bastante coisa, foi muito legal essa partida. Mas acho que eu ainda vou ficar mais um pouquinho. Eu ainda tenho que ficar mais um pouquinho no vídeo. É trovões, galera. Ai, misericórdia. Ai, misericórdia. Parece direção que eu ainda não fui, né? Gente, já é dia 11, 12, vai ser 12, ó. É 11 mesmo. Eu ainda não sou a criança. Algo maligno. Galera do céu, eu nem acho munição de revólver, né? Gente, essa parte amarela é porque é alguma estrutura, tá, galera? Quando chega perto, vai evoluir a estrutura. Não me olha. Ó, a estrutura, ó, é nova, é? É novo, porque senão eu ia ter que pegar esse aqui. É que eu tô vendo o baú fechado e dou, gente. Não acho nenhum baúzinho dourado. Com os negocinhos velho de ouro. Bora ver o que a gente acha no baú normal, né? Pelo menos que venha pelo menos um combustível. Vai, combustível, combustível, combustível. Bandagem. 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 Nossa, eu tava super querendo. Bandagem. Bandagem. E o lobo sumiu. Nossa, que bom. Quem que é a extinção dos lobos, galera? No 99 noites. Gente, lobo, e principalmente o Alpha. O Alpha é muito muito perseguidor meu. O normal desiste. Uma hora ele desiste. Não, o Alpha quase não decide de perseguir, meu. Ele é muito chato. Dando e arriscando só por causa de... Eu tô ficando com fome já. Kit médico, nossa. Nem vem. Nojento. Bora lá pegar aqui que eu tenho certeza que a gente vai evoluir a fogueira, né? Gente, será que a gente evolui pro nível 6? Ou se a gente evolui... Bora ver se a gente acha o carvãozinho, né? De cá pra lá pra cá. Bora. Nem vem, sapo nojento. Né? Bate de cara, checa. Não tô com cadeira aqui. Bora ver se a gente consegue evoluir. E não consegui. Gente, tem muito pouco pra evoluir. Falta ser umas 15 madeira. 15 madeira é nada pra mim. Eu tô sem um morcel de sobra, galera. Ai, tem um lança. Só dá 2 tapas no coelho. Coelho, volta aqui, nojento. Oh, meu Deus. Bicho doido. Ah, não, galera. Eu tô perto da fogueira. Vai. Joga o celular, pelo amor de Deus. Não buga. Ah, gente, eu vou evoluir. Ah, eu vou ser atacada hoje. É mesmo. Me esqueci. Gente, eu vou morrer. Cura-se. Bora só correr. Cadê as casas da lanterna, galera? Que é onde eu consigo me fugir. Eu tô desesperada agora. Calma, bando de bicho nojento. Deixa eu respirar. Não consigo nem respirar. Ó, tô atraindo isso tudo pra cá, ó. O que se faz? Tá ali, picou. Bora comer uma cenourinha, né? Tô com fome, né? Gente, eu vou ter que usar a minha tilápica Dre. Recarregar. Quantos precisam vocês? Bora testar? Uma, gente. Uma. Oh, graças a Deus. Eu estou com fome. Nossa. Você vai ser na base do machado. Não, você na lança. Bora. Ah, não. É dois ainda, galera. Eu tô ficando com fome. Vai. Carregar. Só tu mesmo. O bichinho chato tu é, hein? Galera, eu preciso de comida. Eu estou precisando bastante de comida.
Ó, vai atrair pro lobo, ó. Lobo nojento, deixa eu te matar também. Eu tô com fome, meu Deus. Não, tô matando o lobo, daí o jogo resolve bugar, daí resolve... Gente, cadê... Oxi! Saco bom, tá por último, achava que o jogo assim... Oxi, cadê meu saco? Oxi, saco bom tá aqui. Eu estou ficando com fome. Gente, o desespero que eu acabei de ficar. Tô indo pra fogueira, calma. Nossa, gente, que desespero. E plantou um milhozinho, bora comer milho, galera. Milho é muito bom. Na vida real eu não gosto tanto assim, né? Mas estando aqui no jogo eu gosto. No jogo. Tá. Bora aqui pra jogar tudo aqui. Não tô acreditando não que eu vou upar pro nível 6, galera. Bora aqui quebrar o tanto de árvore que tem aqui, galera. Bora quebrar tudo. E não tá chovendo, né? Certifica-se que não está chovendo pra tacar tudo na fogueira. Bora lá. Ó. Gente, por que não tá indo tudo junto, galera? Eu tô com ódio porque não tá indo tudo junto. Em vez de tudo junto, não tem tudo junto. Nossa, a árvore acabou. Deu tanto trabalho. Saco bom, meu Deus, porque não tem primeiro. Fique em primeiro. Não fico achando no armazenamento principal, não tô achando. Fico achando. Gente, não tô acreditando que eu vou evoluir pro último nível. Gente, ok, eu prometo, galera, se eu conseguir ir pro último nível, eu vou ficar nesse vídeo. Então, ora muito pra eu conseguir. Bora. Galera, eu não tô acreditando que eu vou ir pro último nível. Falta só 6, eu vou jogar 6, exatamente 6. 5, descarregar. Deixa eu jogar mais uma ainda de recompensa por ela. Oxi, a fogueira tá maluca. Oh, meu Deus, não tô crendo nisso, não. Vai ficar faltando ainda uma árvore pra cortar, pra eu perder meu tempo. Oxi. Duas só dá Ai, quer cortar uma árvore, galera. Só quem se arrisca merece ver o extraordinário. Bora. Rapitex, muito Rapitex. Gente, será que é esse? Não, pra não ficar no vídeo, galera. Que ódio, meu. Não tô... Gente, eu fogueira pro último nível. Eu não tô... Gente, eu nunca fiz isso. Não tô acreditando que eu consegui fazer isso ainda. Eu ainda tô em choque. Eu ainda estou em choque, galera. Eu tô me sentindo a pro player. Deixa eu comer tudo cenoura aqui, né? Maçãzinha. Agora, as comidas tudinho que tava aqui na beira bugou dentro dela. Deixa eu comer uma maçãzinha, né? Gente, eu me sinto muito feliz, galera. Então, vou ficar com o vídeo. Gente, vou tirar... Gente, por que a fogueira ainda tá assim? Bugou? Gente, agora ela vai ficar assim por muito tempo, ó. Gente, que maneiro. É dia 3 ainda, eu já evoluí a fogueira por completo. Gente, agora eu quero ver um mapa, o tanto de coisa que tem pra explorar. Gente, mas pra essa direção aqui, ó, pra essa... Calma, pra essa direção aqui. Não tá à frente? Tá. Pra essa direção aqui eu nunca fui. Sapo nem vem, sapo nojento nem vem.
Não inventa. É claro que tinha que vir um lobo. Tinha, agora meu celular vai começar a bugar, galera. Agora que a partida está boa, meu celular vai começar a bugar. Ah não, meu. Já vem lobo chato. Quero extinção. Também se o lobo for extinto, o jogo vai ficar muito fácil. Pedacinho de bolo, né? Pra recuperar aqui que esse lobo nojento fez. Olha aí o jogo me recompensando, ó. Quase que eu ia te denunciando, viu? Fica esperto, joguinho. Gente, não tô acreditando que eu peguei a fogueira pro último nível. O mapa tá enorme. Eu não quero pegar o galão de gasolina. Tá enorme, galera, o mapa. Bora lá, bora lá, bora lá. E viu, até teve uma recompensa ali, gente. Vocês viram lá no cantinho? Primeira vez que eu consegui. Gente, 99 noites. Eu acho que eu não vou conseguir. Lembrando que no máximo esse vídeo vai ter 1 hora. Se tiver 2 horas, é muito milagre. Vê aí quanto tempo eu chuto. Porque agora mesmo eu não vou estar sabendo. Eu chuto. É pra esse vídeo ter 1 hora. Eu tenho 1 hora pra fazer tudo isso. Oh, gente, tá cheio de lobo alfa, cheio de armadilha. Eu sinto que por aqui tem muita. Gente, o tanto de armadilha que tem. Gente, tem muita armadilha por aqui. E muito lobo alfa também, né? Gente, agora já tá ficando chato tanto lobo alfa. Que tem pedacinho de bolo. Bora comer? Não, bora guardar. Vai, não precisa comer esse bolo agora não. Gente, bora pra cá. Ah, não. Agora esse lobo vai querer ficar atrás de mim. Nojento esse. Loja. Ai, osso, gente. Abre. Meu Deus do céu. Gente, viu o tamanho da sorte que eu tenho quando eu preciso? Baú dourado, galera. Tem muito lobo alfa por perto, gente. Mas a minha tá cheia. Eu vou chegar lá de boa. Come um bolinho. Eu tenho um kit médico pelo que eu me lembro. Tenho, né? Tenho. E eu tenho espaço. Eu tô quase no fim do mapa. Só vou abrir esse baú. Meu Deus, eu tô... Ah, não, gente. A coruja tá aqui. Vai espantar o bicho. Né? Porque eu sei ter medo dela. Só fica parada. Rifle no baú bom desse. Eu acho rifle. Nossa, esperava mais. Esperava um machado forte. O acampamento. É baú vermelho no acampamento? Deixa eu ver. Ah, gente, tô crendo não. Não, galera. Aqui tem muita armadilha por aqui. Duvido que eu vou cair numa armadilha. Bora correr. Ah, não. Nem vendo, gente. Ah, não dá pra tossir. Kit médico, cura-se. Gente. Eita, galera. Calma, coruja. Ah, não, galera. Não tô crendo que eu vou morrer. Não tô crendo ainda que eu vou morrer. Morri. Gente, tava tão boa a partida. Só por um baú, gente. Por um baú. Poderia estar vindo. Já poderia estar bem ali, ó. Por um baú eu perdi. Então foi isso. Pelo menos eu gravei o momento que eu cheguei na minha fogueira máxima. Tchau.